Recentemente eu tive a oportunidade de conhecer a jovem Cassandra Bella pessoalmente. Depois tive conhecimento mais sobre ela pessoalmente, sobre a sua vida, a sua maneira de viver e de realmente de compreender que ela é uma pessoa com uma mente muito forte e com uma determinação enorme para conseguir o melhor corpo que ela pode durante a sua vida. Vamos ficar aqui com imagens e uma apresentação da Cassandra Bella. A 11 de abril de 2011, a Cassandra Bella decidiu mudar sua vida para melhor. Ter cometido a si própria para finalmente parar de dar desculpas e seguir seu impossível sonho de competir num show de fitness. Durante as próximas 6 semanas, ela treinou em segredo enquanto continuava a trabalhar longos dias de mais de 10 horas como representante de vendas dental. Neste curto tempo, Cassandra transformou seu corpo, colocou-se na segunda categoria do modelo de fitness. Seu estilo de vida nova, saudável, levou a Cassandra a tomar a difícil decisão de deixar a sua carreira segura e seguir o tempo inteiro uma vida de fitness. Cassandra acredita que você deve seguir seus sonhos e viver sua vida com paixão. Suas paixões incluem competições de fitness, modelar e, acima de tudo, ajudar mulheres a atingir o seu corpo de sonho sempre pronto para a praia. Cassandra Bella continua a surpreender e impressionar, colocando-se no top 3 nos seus shows. Cassandra agora tem o título de Miss Chin Bikini 2012. Ela recentemente conquistou o título Bikini Geral no Ontario Physique Association num show em maio. E continua até à Mostra Natural do Ontario Physique Association, onde ficou em primeiro lugar na divisão de Small Bikini. Cassandra tem orgulho de ter qualificado e ser concorrente de biquíni nesta escala nacional em 2 competições e guarda com expectativa e intensificação o palco do Canadian Bodybuilding Fitness Association nacionais. Sabendo que ela era capaz de fazer isso sozinha, Cassandra agora passa seu tempo livre ajudando outras mulheres. Cassandra continua a treinar e espera manter o seu sucesso nas próximas competições. Para acompanhar o sucesso da Cassandra, obter dicas de treino e ideias para descobrir como você pode obter a sua bela beach body, visite bellabeachbody.com ou siga a Cassandra no Twitter. E como estão a notar, eu e a Cassandra somos exatamente iguais do pescoço para baixo. Ok. I feel like the before and she's the after. But, you know, ela vai me treinar para eu ter um corpo como aquele. A Cassandra encontra-se no nosso estúdio e em pouco tempo eu vou conversar com ela para ter mais a compreensão de como é que ela conseguiu aquilo que fez em tanto pouco tempo.